Hello, Infantil 3. How are you today? Good, great, happy, happy. Very good. Muito bem. Right? Now, let's sing. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? How are you today? Good. Faça assim pra tia. Good. Yes. Happy? Yes. Ok. Lembra da aula passada que nós estudamos os animais de estimação? Pet. Então, vamos relembrar? Fish. Bird. Cat. Dog. Again, de novo. Fish. Bird. Cat. Dog. Hoje nós vamos fazer um animal de estimação, ok? Você vai precisar somente de uma folha, tá? Pode ser uma folha de papel ofício colorida ou em branco, ok? A mamãe vai fazer. Com a ajuda da mamãe, vocês vão fazer com a ajuda da mamãe. A mamãe vai fazer e depois vocês vão pintar. Ok? Look. Folha. Dobrou. Tá? Ó, folha. Dobrou. Corta, você vai cortar. Vamos dobrar, Luke. O outro lado. Vai só dar uma ajeitadinha. Dobrou um lado e o outro. Aí você vai fazer o olho, tá? E o focinho dele. A tia tá fazendo. Look. Aí agora chegou a sua vez. Você vai pintar, tá? Pinta as orelhas. Aqui, ó. Tá ok? Aí depois que você pintar, aí você vai lá no caderno de desenho e cola o dog, tá? Você vai colar o dog. Caderno de desenho. Ok? Goodbye. Kiss. Vejo vocês na próxima aula.